Aqui para continuar conosco. E nós vamos seguir com mais informe de Corsol. Parlamentário Giselle McWilliam demanda a reação para o Ministério Público sobre caso de Girasol. Recentemente, nós tomamos nota que o no caso de Girasol é o M de Porta de Corte junto com o juiz Apidivres para a família casar em um, caso de Girasol Vitre Ele Cruz. O um, caso aqui realmente é. Uh,

os so, right seguros de um palo que trata e trabalho de OM de uma comunidade quito mas se conta double E se me vai bem, no caso de Girasol aqui, um, Botamira, com a Tacha imagem de pareja aqui, ainda não é comecei a bailar de comunidade aqui, então nos conhece, nos ainda um, é é sempre de uma maneira ou outra, da mancha, não obstante que é o M que me é mais a pedir frais pra cá. Dentro de isso um aqui, e outro caso, não estou aqui, o M também abre, a trobe, outro caso, não vai é um, completamente roubar. 5 um, é, se não há uma situação aqui, é uma satisfação personal, pois então, não saco, é por pedir, um dano e perjuízo, mas jamais e nunca é dano e perjuízo. No es suficiente para pa recuperar fuera de lo que

Masco, claro, es algo te crea un desconfianza del de Ministerio Público, McWilliam, Tassigibisa. a antifracção de netamente para nós por ganhar confiança de que é importante para nós, por saber quais são problema problemas e o vai também acontece com a OEM, que é sumamente importante, e que o Ministro de Justiça tem seu alcance para fazer isso. Nós sabemos que tem um o Conselho de Justiça da na que o artigo 22 tem uma oportunidade para atender a questões de uma maneira, na lata, de como se trabalha de maneira mais e tarea di OM pa atender ko nang nosa mira um, recentemente polis nang ka komite nang kriminal um, a uh, awardo atende korte de kaso a politiko nan tambe no momento ku nan hasi ang kuta fuele regla tambe ta atender ku den korte de OM

In un sapuntra e parlamentario si è tacchiere cui è eccio cui è ministro di giustizia e in mesta pro me, ministro, tambe porta un estorbo per i cibi e contesta non ribassù ma william a contesta lo seguente. Mirando o que está também de, partido de um partido que tem oposição a trinhar de o M com o M atende procedura, nota co aqui, que atender para com as proceduras, não, minuto aferuámos outro que aqui não mais tem dois ministérios da carga, atender para sombras, papi que um, pueblo e para o pueblo, o M também se acha que com o de, de segurança, pueblo aqui mister, Tinde en este momento aquí, está oro, está chá, y está na eminesta de justicia, para pôr de una instrucción en general, a que me instrucci, para pôr reforzar el proceso en aquí, para salvar a pueblo que está representando. En el último tiempo, tiene una discusión andando, para que el Laga CMC den man de gobierno, ofrecerá que den man de Ex-presidente de parlamento, Dutli Lúcia, está explica que si nos está autónomo, está cerca de unos meses, y tiene queda. bom então querer nós aí é que há já são um autonomia autónomo de reino a do basicamente significa como é que está a ter está assunto não como é que está apto para ter como é que está assunto não lamentavelmente neste momento naqui nós tem falta de liquidez a do nosso milheiro nos nosso governo este, para ir em direção de Holanda, para fazer petição, mas se concorda que nós temos um CFTI que está controlamos, é uma questão aqui, que não está para louco se nos pide, nós pedimos nossa rainha. Também sei seca, que mais nos fia, mais que pergunta, está, que é uma boa supervisão nossa. Se você pergunta, que você tem uma boa ideia para nós ter um financiamento de Holanda, andore lo mi visa. si no tiene otra manera para así, y no tengo confianza en otra camina, tratando de uh, un sector de cuidado que es importante para de nuestro país, uh, no lo tengo así. Pero el desarrollo con los pueblos, supongo que está y también gubernamental, esta camina nos mueve. Mi sta a por rige, nos assunto non atender nostro assunto non e também nostro assunto non financeiro. Kemen di ora, nostra papia di autonomia è autonomia, mi financiero tambi. Nossa também. papia di economia, economia è autonomia, mi sta a ribetere in também. Kemen, nel momento che noi stiamo over, na entrega e parte e também. Bal di supervisione, nos nota sobrando autonomía, lo cual costaba estar la que nos eh, visa en manos holandeses. Straven, deseo no estaba de de es el dual de estatuto, no está coleguado pareo, la nos visa coleguado con Holanda. Ora que nos pese ayuda, naturalmente, a través de estatuto, no se por sos otro, pero más tanto posible nos pese el principio de subsidiariedad, que menos nos a atender nuestro asunto, ¿no? de solidariedade também, agora que a maneira assim, mas não tem. Pois, agora que está a maneira assim, mas não tem, nós temos assim, uma apelação de solidariedade de parte holanda, pois é um cuido médico, cuido de uma assim, as algo primordial que o mestre atender. pero Mas, tanto mais possível para nós, porque fora de assunto, nós temos que FIA, caminha é com nossa, RINCA, nos mesmos. Mas pode uma supervisão, mas pode uma garra de, de, de um outro país, quando nos mesmos, país, lota mais mil. Kenneth Martes, vice-presidente de PEN, também está dando sua opinião tocante a CMC. Nós temos autonomia. Ayer, bom, em nomes, ayer tem diferente número, primeiro-ministro e a média de autonomia. Se nós temos autonomia, é Mita quiere é é e e autónomo co botata dor co mesta do ne contenido. E é contenido co botata do ne eta di carga responsabilidad. De responsabilidade. Tem tempo nan difícil tambe. Que me di, está visa trobi. Si tim mestir di toma medida, si tim mestirta un tiki mas tren normal. Riba e fondo nan ku ta ka na di instancia pa otro lotin ku asie. Mita quiere e planan te ba. Partido pensa a desenhar algum plano que o mestre vai aspar de inteira cadeia de salubridade, fazendo fundo na liber, para se por operar. Lá que nós vamos executar o plano, lá que executar o plano, revisar, cambiar, caminhar mestre mas tá, pero querer que o corso está dotar suficiente para verdade calga sua responsabilidade, ora que está difícil também. Iting un konfusyon taray na kung si tabay tuslah pa pensionado ng OFNO. Kolaborado di of man, Jail Plat, well, uh, a reaksyon na. Po, en verdad din yung lans paketa timpapya pala kwalda tara tabay atin di ako tuslah. i di ako biyarno anterior.

Iban a opo break comercial, ora nos tabek back, non se nos informen a Diboneiro.